Oi gente, tudo bem? Hoje eu vou gravar um vídeo do meu cachorro. Essa aqui é minha prima Lelê. Oi gente, tudo bem? E agora eu vou mostrar. A raça dele é Border Collie. E eu... Opa, minha tiara tá aqui pra trás. Deixa eu colocar aqui. Agora eu vi, gente. É porque antes eu tava brincando com a minha prima Sofia. Aí eu vou... Lá. Agora eu vou mostrar pro Bobby. Bobby, olha ele, ó. Olha, Bobby, olha pra mim. Ele é muito fofa, a raça dele é Border Collie. E a Letícia. Oi, gente. Ó, pra te falar, o Bob, ele é muito fofo. Ele ainda não tem, não tem o quê, Júlia? Ele não tem nenhuma ideia, não tem nenhum ano. Ele é filhote ainda. E deixa muito o seu like, se inscreve no canal. Daqui a pouco vai para os seus cards. O nome é Júlia Silva Gonçalves, tá bom? E meu nome é Letícia. Letícia Camussa Gonçalves! É. Tá, gente, agora vamos lá. Ele tem que correr bastante. A gente tem que brincar bastante com ele. Porque ele tem muita velocidade aí. Tem que brincar bastante pra acabar a velocidade dele. Ele pegou qualquer coisa. Até a bolinha que ele tá pegando, né, Bob? Minha, gente, essa bola. É porque eu tenho um negócio de derrubar coisas, sabe? É que a gente põe a bolinha no meio e a gente chuta ela. É, gente. Sabia que a gente faz a armadilha pra ele? O Bob não é besta, não, tá? Ele pula. Ele pula nas coisas quando a gente faz uma armadilha pra ele. É, ele pula, ele é esperto. A gente sempre deixa um buraquinho pra ver se ele não acha o buraco. Aí, ele acha. Não é bica, não, meu filho. É, gente. Meu filho não é bica. Cadê meu filho? Aqui, ó. Meu filho. Filho, aparece. Bicho. Filho! Meu filho nunca aparece aqui, não. Tchau, gente! Beijo da Letícia! Beijinhos! E espero vocês no final do vídeo. Valeu! Ô, gente, vou brincar mais. Valeu!